Oi, gente, boa tarde. Tô recebendo um monte de reclamação aqui de vocês mesmo, dizendo que eu tô sumida, que eu nem apareci pra dar bom dia, que eu só gravei uns stories e pronto, sumi. Que falta de consideração. Gente, pelo amor de Deus, calma, né? Calma, eu também tô estressada hoje. Então, assim, estresse com estresse não dá certo, tá? Por favor, tenha paciência. Eu tô sumida, mas eu tô trabalhando. Eu tô gravando conteúdo pra vocês lá pro YouTube. Inclusive, eu terminei de editar a parte e vou regravar uma ali que não saiu legal pra terminar de editar e ver se eu consigo liberar hoje ainda lá no canal pra vocês, tá bom? Então, pelo amor de Deus, tenha paciência comigo. Eu sou uma pessoa extremamente ignorante. Então, se vir com ignorância pro meu lado, não vai achar nada. Gente, chegou uns recebidos aqui pra mim do Mercado Livre. É, só que eu não vou mostrar aqui no Instagram. Eu tô gravando vídeo pro YouTube, então vocês vão ver lá. Mas é um recebido muito top. Só que não é isso que eu quero falar. Quero falar um negócio aqui pra vocês que me aconteceu nessa madrugada, nessa noite. Gente do céu, que coisa sem explicação da minha vida. Não sei explicar pra vocês, tá? Olha só, vamos lá. Essa noite eu tava sonhando que o William tava me traindo. Aí, beleza. Eu vi ele entrando dentro de uma casa com uma mulher. Aí eu peguei, né? Eu fiquei só o ódio, tiriça. Peguei e segui, fui até essa casa. Na hora que eu entrei na casa, minha gente, eu mijo nas pernas. Vocês acreditam nisso? Quando eu acordei, eu tava toda mijada.
aí, por favor, me explique, porque eu tô até agora sem entender nada. O que tem a ver um sonho? Sonho não, né? Pesadelo. O que tem a ver um pesadelo, minha gente, de uma traição com a pessoa mijar na cama? Nada a ver. Tipo, no sonho, ele não me traiu, né? Ele falou que assinou um documento. Aí eu fui atrás. Quando eu entrei na casa da mulher, gente, ele tava sentado na mesa com dois rapazes, realmente, assinando um documento. E a mulher tava em pé tomando café de boa. Eu só sei que na hora que eu entrei dentro da casa da mulher, que eu pisei o pé, eu mijei. Aí eu acordei, do nada, levei um susto, bati a mão na cama assim, ó. Quando eu peguei na cama, a cama tava toda molhada. Aí eu falei, pronto, eu mijei. Eu mijei na cama, minha gente. Babado, essas coisas eu tô dizendo, gente, só acontece comigo. As the chemicals, they take us higher.